E aí, pessoal, beleza? Vamos falar hoje aqui sobre S10, motor 2.8 com um barulho muito estranho e diferente do habitual, parecendo uma máquina de costura. É isso aí mesmo. Aqui, S10 2016 já. Em marcha lenta ela faz um barulho tipo um teteté, uma máquina de costura, vamos assim dizer. E em aceleração ele acaba sendo muito agravante mesmo esse barulho, tá? Esse barulho nada mais é do que proveniente da bomba de alta pressão, tá? Está localizado bem ali, né? Não vamos conseguir mostrar que é muito fechado, mas infelizmente aqui só existe uma solução: substituição da bomba, tá? Isso aí é corriqueiro já nessas S10. Vai fazer bastante barulho, mas eu vou tentar identificar e mostrar o barulho para vocês. $150.000 quilômetros, quase. Vamos acelerar ela. Olha só, em aceleração o barulho faz, quando você solta o acelerador ele para, porque o módulo deixa de fazer o comando da bomba. Vamos lá, ó. Acelerar ela de novo. É isso daí, pessoal. O que acontece? Infelizmente é uma falha que tem na bomba, tá? E aqui só substituindo ela mesmo. Já estamos aqui com a bomba. Vamos montar aqui. Bomba de alta pressão. Tá aí, novinha. Original. Essa é a bomba. Beleza, pessoal? S10 com motor 2.8 a partir de 2015 aí. Se você tem uma e tá com um barulhinho tipo máquina de costura, infelizmente esse é o problema. Tem que fazer a substituição da bomba de alta pressão. Beleza?